Olá pessoal, bem-vindos a mais um Home Report. Desta vez vamos levar-vos até à noite de 16 de dezembro no RCA Club, onde os Anjos da Pátrida e os Toxical meteram o RCA a arder no bom sentido. Infelizmente não pude estar presente para fazer a reportagem como costumo fazer. A nossa Sónia esteve presente, aliás a foto da capa é dela, assim como também podemos contar com a ajuda e colaboração do nosso colaborador. Ele não foi em nome da World of Metal, mas registou uns momentos para a posteridade, os momentos que fazem parte deste Home Report versão light que vão ver de seguida. Mas agora já sabem que eu vou pedir a quem ainda não fez que subscreva o nosso canal, sigam-nos nas redes sociais, links em baixo, assim como também os links para o Patreon, PayPal, cafezinho. Muito obrigado a todos vocês que continuam a apoiar a World of Metal vídeo após vídeo. Vamos então ver as filmagens que o Edgar fez deste grande, grande concerto no RCA Club. Yeah!
fixe ou quê? Repararam numa surpresa ali à entrada? Repararam ali, estou aqui. Então já falamos da música a seguir. Bem, a próxima música chama-se I Will Rock Again! Espera. Malta, então, já que ele acabou de beber água, para dar assim um segundo para não subir o soluço, quero agradecer-vos por estarem aqui. Os alvalos para vocês. Estão a sentir bem? Estão a sentir bem ou quê? Eu também, estou a sentir o caralho. É o último concerto do ano para nós. Portanto, muito obrigado. Vamos lá! I Will Rock Again! Para o próximo ano, não é? Vamos lá! Thank you.
se permitirme hablar un poco de portuño, si puedo. Es mejor que inglés. No somos de los apátridas, venimos de España, de Albacete. Es un gran placer, una vez más acá a Lisboa. Muy obrigado aquí a todo el personal. Muy obrigado por venir acá a estar con nosotros. Se llama
não havia dúvidas que este seria um concerto fantástico, e assim foi, apesar de algumas dificuldades que os nossos colaboradores puderam encontrar, mas o trabalho foi feito e está aqui a prova do quão especial foi este encontro em Portugal dos Ângelos à Pátria com os Toxico, que deram ambos um excelente, excelente concerto. Agradecimentos à Amazing Events, obviamente, por nos permitir fazer esta reportagem, pela compreensão da alteração da última da hora de trocar a reportagem que eu iria fazer por aquilo que o Edgar fez, e também, obviamente, agradecimentos à Sónia e agradecimentos ao Edgar, que são incansáveis na sua dedicação para a causa da World of Metal. Agradecimentos a vocês também, que continuam sempre por aí, sempre ávidos de música boa, sempre ávidos de apoiar o underground, seja de que forma for, aquilo da forma como podem, o que o coração manda. Isso é muito importante para nós, por isso, muito obrigado a vocês, e já sabem, mantenham-se metal!